Tem botão? Você é bonito. Já filma, não filma? Só filma? Tá, filma e põe na internet, depois no YouTube. Aham. Olha lá que coisa. Que isso, gente? Bem feito aquele homem, ele é ruim? Quem que é ruim? Pelo amor de Deus. Não é Olha o ruim, Johnny não. lá, Dedê. Olha o Johnny lá com as pernas. Cadê o Johnny? A maioria já passou lá no trabalho. Dedé, não tem mais nada pra filmar não. Dá esse lá aí. Virou pro bagunça. O pessoal vai à falência de óleo, rapaz. Só pôr na sala, vai lá buscar pra lá. Não quer pegar, ué?